E parece que a Asus, né, homologou aí na Anatel o Zenfone Max Shot com câmera tripla e o Zenfone Max Plus M2 com câmera dupla. Olha aí, parece que vai ter novidades. Parece que ambos os aparelhos possuem tela com notch, né? E câmera frontal com flash. Olha aí, parece interessante. E o leitor de digitais fica na parte traseira. Encontramos também uma porta micro USB e uma entrada 3,5mm para fone de ouvido. Ao menos fone de ouvido tem que ter, né? A bandeja de chip é tripla, permitindo usar dois SIM cards e um cartão micro USB ao mesmo tempo. Olha aí, que legal! Então, para quem quer saber mais, ó, a versão do Zenfone Max Shot, além de possuir três câmeras, possui memória de 64 GB, enquanto que a versão do Zenfone Max Plus M2 possui duas câmeras e memória de 32 GB. Espaço interno, né? Isso aí, no caso. E parece que a Asus, tá, deve lançar no Brasil o primeiro smartphone com Qualcomm QSIP. Cara, para quem não sabe o que significa QSIP, eu vou voltar uma referência bem lá atrás. Vocês lembram daquela época do computador para todos, que tinha as placas-mãe, elas tinham um valor, aí de repente começaram a fabricar placas-mães baratas com aqueles processadores Atom integrados, lembram disso? Que era tudo junto, se queimasse não tinha o que fazer, tinha que botar a placa toda fora, entendeu? Que antigamente as placas tinham PCI, USB, às vezes queimava o som, você ia lá e conseguia botar um som off-board e tal. Mas com essa unificação dos processadores da Atom, quem lembra aí, quem é mais antiga sabe, virou tipo a placa-mãe, virou um módulozinho assim, ó, do tamanho de uma placa de telefone, tá? De telefone daqueles antigos de... E era desse tamanho a placa e ali tinha tudo integrado. Se queimasse uma coisa, parava tudo, tá? Quem trabalha com eletrônica sabe muito bem o que eu tô falando. Esse sistema QSP da Qualcomm aí é uma inovação que a Qualcomm tá querendo implementar, que tipo assim, ó, vem tudo integrado. Vem os processadores, tá? Os módulos ali de GPU, né? Vem tudo integrado numa coisa. E o fabricante não precisa estar montando nem criando circuitos, ele já vem com aquilo tudo integrado, ele só tem que se preocupar em desenvolver as outras partes, como tela e também a parte das câmeras e outras partes mais. Isso facilita um pouco, mas ao mesmo tempo, no meu ponto de vista, não deixa de ser uma banalização e uma maneira de tornar mais barato, tá, os smartphones, até chegar a ponto de não ter mais conserto aquilo ali, porque as peças vão ficando cada vez mais de qualidade inferior e todas dependendo só de um circuito. Se queimar, joga tudo fora. Então, para quem não sabe, QSIP é a sigla para Qualcomm System in Package. Tá? Trata-se de um módulo que engloba mais de 400 elementos eletrônicos, incluindo processador, RAM, armazenamento flash e GPS, para facilitar a fabricação de celulares. Eu não acredito nisso. Eu acho que agora, a partir daí, com a tecnologia que a Qualcomm vem empregando e que a Asus emprega, nós vamos ter chips nanos, cada vez menores, e banalizando mais, tornando quase que praticamente impossível a manutenção de placas, ou inviabilizando a manutenção nas placas pelo fato de serem circuitos muito complexos. É só o que eu acho, é só a minha opinião. Outro fato interessante é que a Qualcomm parece que pretende inaugurar até 2020, tá, uma fábrica de semicondutores na região de Campinas, São Paulo. Até lá os componentes serão importados, segundo a Mobile Time, eles estão atualmente sendo produzidos em parceria com a taiwanesa USI. Bom, cara, assim, ó, até tem aqui um... Vou mandar, botar uma foto aí para vocês verem. Desse chipset da Qualcomm que vem tudo integrado. O cara só tem que se preocupar com montar o aparelho. Cara, eu acho que isso aí não deixa de ser um pouco aquela ideia dos celulares modulares. Só que a Qualcomm é óbvio que não vai deixar ser uma coisa tão prática assim, para tornar uma coisa prática para ela e para quem vai montar, mas não para quem vai, tipo, pensar num celular modular. O celular modular seria uma boa ideia, né? Porque daí troca de placa-mãe, troca de processador, troca tudo. E essas siglas que eles vão usar, o QSP, vai ter junto o QSP450, que daí vai ser tipo um Snapdragon 450 acoplado nessa composição eletrônica, né?
Thank you.